sou o Batman. Mutano, você vai ser o Marciano, valeu? Quem? Você sabe, o cara verde de Marte que caça pessoas o tempo todo. Irado, eu quero caçar os humanos. Ravena, você será a Mulher Maravilha. Que ótimo, só tem um colete, botas, braceletes e uma corda. Essa corda é o laço dourado. Aqueles presos por ele são forçados a falar a verdade. É mesmo? Aí, Batman, lembra daquele lugar quentinho que você disse que era água? Era xixi. Eu disse que era água, mas era xixi mesmo. Tente lutar contra o crime depois de beber tanto suco de ameixa. Ahá, legal. Oh, quem eu vou ser? Que tal o Flash? Eu sou o Flash! Flash, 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 Flash! Boa, Flash! Agora o Lanterna à prova. Uiá! Anel maneiro, cara. Valeu! Esse anel é a arma mais poderosa do universo. Ele pode manifestar qualquer coisa só com o poder da mente. Testemunhem o poder! Essas são as super gatas? São mesmo! Toca aqui, Bê! Esse anel pode manifestar qualquer arma imaginável. E você escolhe as super gatas? Essas garotas são as mais duronas da praça. Quando a coisa ficar preta, não vai querer as super gatas de olho em você. Nossa, você é um grande membro da Liga da Justiça. Tudo bem, Bê. Nem mesmo seus bordões podem fazer dele um homem de confiança.